Aleluia. Geralmente as pessoas ficam tristes, e é normal, gente. Ficar triste também faz parte da história. Mas a gente fica triste por coisas que já aconteceram. Elas estão sempre no passado. Acontece que o passado, a solução da sua vida não está no passado. A solução da sua vida está no presente. E a oportunidade de entrar nesse caminho da solução está no... Aliás, a solução está no futuro e a oportunidade está no presente. Então quando você entende que o que passou, passou, que Deus não muda o passado. Deus perdoa o passado, mas Ele não muda. Você tem que abandonar, tem que sepultar, deixar embora e continuar vivendo. Amém? Então vira para a pessoa do seu lado e diga assim: olha, o que passou, passou. Morreu. Deixa em terra, deixa embora. Amém? Usa como experiência. Senta o pé, vão para frente. Aleluia, Deus tem coisa nova para a gente. Amém? Glória a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Oh. Senhor, deixa-me ouvir. Eu falei que você podia sair do seu lugar e vir para frente. Você não acreditou em mim? Em sua presença, em sua
Glória a Deus, glória a Deus. Levante as suas mãos aos céus. Aleluia. Olha além do telhado da igreja aqui. Olha lá no trono da graça. Levante as suas mãos a Jesus. Ei, diga obrigado, Senhor, porque o Senhor me formou de uma forma maravilhosa. Oh, aleluia. Tu que estás assentado sobre os querubins, que estás entronizado em meio aos serafins, tu que estás aclamado por anjos, vem neste lugar. Tu que estás assentado sobre um trono de glória, tu que estás entronizado sobre os louvores do seu povo, tu que estás aclamado por tua igreja, vem neste lugar, vem neste lugar, enche este lugar, enche este lugar. Ele está sorrindo para você.
Sorri de volta. Tu que estás entronizado sobre os louvores do seu povo aqui neste lugar. Tu que estás aclamado por tua igreja, vem neste Evangelho, ele não nasce na terra, ele nasce no céu, e ele nos toca na terra. Não é na nossa força e nem na violência do homem,
é no poder do Espírito Santo de Deus. Por isso receba nessa noite. Ei, abre o seu coração. Seja tocado do alto para baixo, de cima para baixo. Não é você que vai criar um ambiente para Deus, é Ele que está criando nesse momento um ambiente para você. Cabe a você mergulhar. Decida nesta noite mergulhar. Na hora que você sentir o primeiro sinal, o primeiro arrepio, você já tem que pular de cabeça. Começar a falar em línguas, pular de cabeça. Começar a profetizar, a se soltar. Porque esse evangelho, ele começa no céu, ele é mantido pelo céu, sustentado pelo céu, e ele toca os homens e mulheres na terra. Ele é sobrenatural. Ei! Ele é sobrenatural. E ele está aqui. Seja tocado, seja curado, seja restaurado, seja livre, seja batizado, seja arrebatado no Espírito. Ei, Machara Abraço, Xandera Manás, Dequeira Abraço, Sora Abraná, Chequeira Abraná, Nada Massora Abraná, Yada Lamaná, Ei, Dequeira Abraço, Sora Abraná, Ei, Lamaná, Secanda na Machara, Ei, Lamaná, Lemando na Massa, Ei, seus olhos. Você vai ver uma língua estranha lá dentro de você, uma palavra que você nunca falou antes. Abra tua boca e fale ela. Vamos, pela fé. Fale pela fé. Pela fé. Pela fé. Adoro, te adoro, eu te adoro, eu te adoro.
cântico novo. Santo, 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 ao que está sentado no trono e ao Cordeiro seja o no trono.
seja o louvor. Seja a honra, seja a glória, seja o domínio, pelos séculos dos séculos. Seja a honra, seja a glória, seja o domínio pelo século. Poderoso Deus. Seja o domínio pelo século dos séculos.
Receba um toque novo da glória de Deus. Receba um renovo nessa noite. Sinta a presença do Senhor tocar as tuas mãos, tocar o teu corpo físico. Receba o maior de todos os milagres, o toque da presença viva de Deus, te enchendo agora, enchendo o vaso agora. Poderoso Deus.